boy. Vocês me pediram muito, muito, muito por esse vídeo. Na verdade, o que vocês me pediram bastante, eu não tinha feito ainda, era kit de cabelo para cacheadas. O meu cabelo, pra quem não sabe, ele é cacheado, sim. Só que eu progressivo, não tenho vergonha nenhuma de falar disso ou daquela opinião, cada um faz o que quiser com o seu cabelo, entendeu? Só que como eu já tive, eu sei como cuidar do cabelo cacheado. E o que eu vou dizer aqui pra vocês é que as dicas que eu vou dar aqui, tanto as que eu vou falar pra vocês hoje, quanto as que eu já mostrei nos últimos vídeos de kit de cabelo, a maioria vale para cabelo liso, para cabelo crespo, para cabelo cacheado, para cabelo fino, para cabelo loiro, etc. Só que hoje todas as dicas valem para todos os tipos de cabelo. Então você aí em casa vai poder fazer essas dicas no seu cabelo aí. Sim! Já dá o seu joinha aqui embaixo do vídeo, já se inscreve no canal! Se nós já tudo pra mesma família, entendeu? E toda vez que eu postar, vocês vão estar sabendo, vocês vão assistir em primeira mão que esse canal aqui é o canal de tudo que você precisa. Vou mudar o nome dele. Que tudo que você precisa. Me segue nas redes sociais também, vamos ficar mais íntimas, mais próximas, mais tudo de bom nessa vida. E vamos nessa! A primeira dica é bem simples, são os chás. A gente sempre ouve que tomar chá faz muito bem pra saúde, pra isso, pra aquilo. Mas você sabia que os chás fazem muito bem pro seu cabelo também? Por isso, eu separei alguns chás pra contar pra você pra que ele serve. O chá verde serve pra controlar a oleosidade. Chá de camomila é usado pra clarear os cabelos. Chá de manjericão, gente, vocês podem usar pra controlar a caspa. Você pode usar chá de alecrim pra controlar a queda. E o chá de canela você pode usar pra fazer o seu cabelo crescer mais rápido. Então é só você fazer uma quantidade de chá, botar em uma garrafa e deixar ela lá no seu banheiro. E na hora que você for enxaguar a sua última lavagem de condicionador, você usa essa garrafa de chá para enxaguar o seu cabelo. Falando em anti-queda e anti-caspas, se você quer uma receita mais receita mesmo, você é dessas, pega uma tigelinha e coloque um ovo. É, não é muito cheiroso não, mas funciona. Coloca também uma colher de azeite de oliva e duas colheres de vinagre de maçã. Misture tudo assim, ó, com o garfinho até ficar homogêneo. E é só você passar no seu cabelo. Então você faz uma lavagem de shampoo, com ele molhado, você aplica essa mistura, deixa agir um pouquinho, assim, uns 10 minutos, e aí você lava de novo com shampoo e passa o seu condicionador normalmente. Essa receita vai dar mais brilho, vai hidratar, vai evitar caspa e também vai ser um ótimo anti-queda. 100% natural e 100% maravilhoso. Se você vive hidratando seu cabelo e ele nunca melhora, é porque ele pode não estar precisando de hidratação. Ele pode precisar de nutrição ou reconstrução, e sim, tem diferença. Tem um vídeo aqui no canal que eu falo sobre a diferença deles, tá? Mas pra você saber qual deles o seu cabelo precisa, é muito simples. Pega um fio de cabelo, você pode arrancar um fio de cabelo, ou você pode pegar um na sua escova, ou no chão, ou em qualquer lugar que você encontre fio de cabelo seu. Pegue um copo d'água, que seja um pouquinho mais alto, e coloque seu fio de cabelo ali dentro. Deixa aí por 10 minutos. E aí você vai ver, se o seu cabelo estiver lá na superfície, é porque ele precisa de hidratação. Se ele estiver no meio, é porque ele precisa de nutrição. E se ele estiver lá no fundo, é porque ele precisa de reconstrução. Aí é só você dar pro seu cabelo o que ele precisa. Essas sombrinhas são tão fofinhas, mas elas sempre estragam, né? Sempre dá aquele vendaval, elas viram assim. Se você tem uma sombrinha que você acha bonitinha, mas que ela já está estragada, você pode reutilizar, não joga fora não, amiga. Primeiro você vai tirar todo o plástico da sombrinha. Você vai fazer isso olhando lá na parte de baixo da sombrinha e vendo qual parte da costura, e você vai cortando só a costura pra não estragar o tecido. Depois disso, você vai pegar um quadrado de mais ou menos 50 centímetros por 50 centímetros. Eu usei essa tampa de caixa pra ser a minha medida. Fiz o meu molde ali, cortei o meu quadrado bem certinho, e depois você vai dobrar ele em quatro lados. Então você vira de um lado e vira do outro. Vai ficar um quadradinho menorzinho. Você pode pegar um fio ou alguma coisa assim, e você vai segurar esse fio ali no começo, na dobrinha, e com o lápis você vai desenhando um círculo. Esse é o jeito mais tranquilo de você fazer um círculo bem certinho. Aí você vai cortar essa marcação que você fez e você vai ter uma bolinha. Com o alfinete você vai virar uma barrinha pra dentro. Uma barrinha que passa o elástico que a gente já vai colocar. Então tenha o seu elástico em mãos e saiba que esse espaço que você tá dando é pra passar um elástico ali dentro. Eu poderia usar cola quente, mas nesse tecido ela não vai grudar muito. Então, gente, vai ter que ser linha e agulha mesmo, tá? Se você não tem habilidade, pede ajuda de um adulto, pede ajuda da mamãe, do papai. Coloquei a minha agulha ali e eu fui costurando, só indo e vindo. Não precisa você ser uma grande costureira, é só você deixar tudo bem certinho. Costurei tudo, quase até o final. Deixei um espaço para eu encaixar ali o meu elástico. Para encaixar o elástico, eu peguei a ponta dele, coloquei um alfinete e fui levando ele assim, ó, tic-tic-tic-tic-tic-tic, já enrugando. Quando eu cheguei na parte de baixo, eu amarrei. E para você saber o tamanho do elástico que você vai usar, é só você colocar ele na sua cabeça e deixar um espaço para fazer a amarração. Assim ele vai servir certinho em você. Depois que eu amarrei o meu elástico e deixei ele bem enrugadinho do jeito que eu quero, que não aperte muito a minha cabeça e nem que fique muito frouxo, essa parte você tem que ver agora, antes de terminar. Costuro o resto que falta e pronto, gente. Você tem uma touca de banho maravilhosa, personalizada, só sua, com algo que você já ia jogar fora mesmo.
personalizada e bonitinha, só sua. Eu sempre quis ter uma escova tipo sereia, sabe? Tipo Ariel. Então, pra isso, eu vou pegar um pouco de maisena e um pouco de silicone. Esse que a gente usa pra tampar box de banheiro, pra colocar na pia e etc. Pergunte pra sua mãe se ela tem um desses e se ela te dá um pouquinho. Coloquei ali uma quantidade de maisena, coloquei também uma quantidade de silicone e eu fiz ela em duas partes. Eu fiz uma bolinha menorzinha e fui amassando com a maisena até ela parar de soltar dos dedos. Não deixa ela muito dura com a maisena, mas também não deixa ela muito mole. E é importante que você faça isso bem por partes, sabe? Faça primeiro uma bolinha e depois você faz a outra, porque o silicone seca muito rápido. Coloquei ela dentro de uma sacola de fazer confeito de bolo e fui confeitando ali a parte de trás da minha escova, simples assim. Fui colocando bolinha por bolinha, tuque, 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 tuque. Quando terminou a minha maisena, eu fiz mais uma bolinha e terminei ali. E agora, gente, eu vou começar a colocar coisas que eu acho bonitinho em cima da minha escova. Você pode usar o que você quiser. Se você tiver conchinhas do mar, vai ficar muito lindo, mas eu não tinha. Você pode colocar miçanguinhas, você pode colocar enfeitinhos, brinquedinhos, etc. Vai ser a sua escova personalizada. Eu usei o próprio silicone mesmo como cola e fui encaixando as coisas ali. Depois eu coloquei um pouquinho de glitter, bati a escova, passei todo o glitter e, gente, provavelmente já vai estar pronta a sua escova, porque o silicone realmente seca muito rápido. Yeah, you're perfect from the way.